aí, gente, dei uma tapeadinha aqui no visu, mas tô de cara limpa, nem vou me maquiar agora, porque depois, mais tarde, eu vou dar uma saidinha e aí sim eu vou me maquiar. Vou dar uma saidinha pra comprar alguns produtinhos, depois eu vou mostrar pra vocês o que eu comprar. Mas antes, quero mostrar o que chegou aqui em casa essa semana lá da Shein. Comprei um kitzinho de anéis e, ó, tô com alguns já em prata, são bem bonitinhos. Eles vieram nesse pacotinho aqui, ó. Comprei no prata porque o dourado estava em falta. Então, depois eu faço uma outra comprinha e adiciono lá no meu carrinho. Também comprei, tirei até da sacolinha aqui da Shein, esse croppedzinho aqui verde. Vestiu muito, muito bem. Vocês vão ver depois no corpo. Parece que foi feito pra mim. Pedi no tamanho S e ele saiu por menos de 20 reais. Vou começar as comprinhas pelos produtinhos que eu comprei pro cabelo. Comprei esse kit de shampoo e condicionador da Pantene, porque eu gosto bastante. Já tentei usar outros, mas shampoo e condicionador é sagrado. Sempre eu compro esses kitzinhos e sai super em conta. Sai em torno, assim, de R$23 e dá pro mês inteiro. O que eu comprei é de hidratação. Outro produtinho é esse potão aqui da Novex. Eu fiquei bem em dúvida de qual trazer. E eu acabei trazendo esse aqui de queratina. Vários potões lá que eu não conhecia. E aí eu quis trazer pra testar esse daqui. Ele é uma reparação que repara interna e externamente a fibra capilar. É bem grandão, é um potão assim comum de 1 kg. E se eu não me engano, ele tava 13 e alguma coisinha, R$13,90. De skincare, comprei a minha água micelar favorita. Eu tenho o potinho pequeno e, gente, vocês não vão acreditar. Nesse pote aqui de 200 ml, eu paguei R$20,00. Sendo que eu tinha pagado o mesmo valor, só que em um outro local, no pequenininho, que é 1000 vezes menor que esse daqui. Até peguei ele aqui pra mostrar pra vocês a diferença e os dois foi o mesmo valor. Atualmente, eu só tô usando essa água micelar aqui, então ela tá indo muito rápido. Eu uso geralmente de manhã e à noite também. E assim, gente, ela é perfeita. Se vocês tiverem o privilégio de comprar ela, comprem sem medo, porque vale cada centavo. Outro produtinho de skincare foi essa máscara aqui da Ruby Rose, uma máscara facial de aloe vera, ela calma e nutre a pele, paguei bem baratinho e eu estou viciada nessas máscaras, já quero testar ela. Sempre tem que ter uma aqui em casa, porque eu sempre tô usando e foi R$7,50. Outro produtinho que eu comprei foi esse kit de sabonete íntimo, eu sempre tô comprando aqui pra casa, eu gosto de utilizar eles. É dessa marca aqui, ó, e eles foram R$13,00 e pouquinho, se eu não me engano, acho que até menos que isso. Comprei o meu xodozinho que não pode faltar, shampoozinho Johnson's. Não abro mão desse produto aqui, ele é multifuncional, funciona para diversas coisas e eu gosto bastante dele. Também peguei um refilzinho do Granado Bebê. Como eu já tenho a embalagem, é só colocar de volta, né, é o refil, porque tava mais compensando, assim, do que o potinho normal. Comprei esse desodorante da Nivea, eu nunca tinha testado desodorante da Nivea. Estou apaixonada no cheiro desse antitranspirante, eu ainda não testei ele, mas eu senti o cheirinho e é muito, muito bom. Não lembro o valor dele, mas eu vou olhar na notinha e vou deixar aí na tela pra vocês. Em de autocuidado, eu comprei esse kitzinho aqui de Gillette da Vênus. E por último, eu comprei esse lenço aqui umedecido da Neve. Eu gosto bastante de lencinhos umedecidos. Gente, antes de tomar banho e começar a me arrumar, eu acho que eu vou dar uma organizada aqui nessa bancadinha dos meus produtos, já que agora chegou um pouquinho mais de produtos novos. Então, vou dar uma organizadinha aqui pra caber tudo certinho. Eu tô colocando só produtinhos que eu uso diariamente. E tem bastante produtinho aqui. Eu acho que eu vou comprar uma bandejinha depois maior. Mais quadradinha, assim, daquelas espelhadas, bem bonitinha. Eu vi uma na Shein, vou deixar a foto aqui, que eu achei linda. Acho que vou colocar no carrinho. E outra coisa que tá me incomodando, esses pincéis, que estão bem sujinhos. Mas como eu vou me maquiar hoje e amanhã,
vou ter que improvisar aqui mesmo. E aí, durante a semana, eu lavo eles. Gente, já meio que comecei aqui a minha make, tomei meu banho e aí vim direto aqui pra penteadeira passar um corretivozinho, vou usar esse aqui da Bruna, fazer um pontinho aqui no nariz, no queixo e um pouquinho aqui na testa. Aqui a gente tá 6h30 lá na minha mãe, a gente vai sair em família mesmo e a gente não sabe muito bem pra onde vai, mas provavelmente algum barzinho. Tô usando esse blushzinho aqui da Mari Saad e eu tô querendo testar o iluminador dela e a base da Nina Secrets, como eu falei com vocês no vídeo anterior. Tô selando aqui minha pele, lembra que eu comentei com vocês que às vezes eu sentia que o corretivo da Bruna Tavares dava uma acumulada? Uma inscrita aqui do canal falou pra mim que talvez seja o pó, e ela falou que também acumulava nela, só que depois que ela começou a selar a pele dela com o pó da Boca Rosa, ele dá certinho, não importa a quantidade que ela passe, ele não acumula. E os meus pós estão no finalzinho, tô pensando em comprar ele também pra poder testar e ver se... Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some...